Você sabia que diversos pratos do nosso dia a dia podem ser incrementados com soja? Durante a Fenasoja, em Santa Rosa, receitas foram apresentadas pela Emater e pela Coopermil em oficinas culinárias diárias. Uma delas você vai conferir agora, a rapadura de soja. Ações da Emater na região de Santa Rosa têm estimulado a diversificação do uso da soja na alimentação humana. Este estímulo se alia ao contexto histórico e cultural da região, que é considerada berço nacional da soja. Muitos agricultores têm aproveitado o valor nutricional do grão, em alguns casos cultivado a soja como hortaliça, para o incremento de diversos pratos. Produzida pelos nossos agricultores e que faz parte da identidade da cultura regional. Também incentivar o consumo da soja de uma forma prática, né, de uma forma econômica, saudável, né, e também diversificada e complementar na alimentação humana. E criar uma consciência sobre a questão da produção de uma soja mais orgânica, né, uma soja sem uso de agroquímicos. A Fenasoja foi uma oportunidade de apresentar propostas diversificadas aos visitantes. Diariamente, oficinas culinárias foram oferecidas na Cozinha da Soja. Um festival regional de pratos de soja foi realizado com a apresentação de 72 receitas com soja em sua composição. Por que estão sendo desenvolvidas essas oficinas para incentivar o uso da soja na alimentação humana? Porque é um produto da nossa terra. Nós temos aqui esse produto, é a nossa capital da soja, né? Nossa região. E isso faz muito bem para a saúde. Existe um preconceito ainda, porque a gente tem o uso da soja na alimentação, o pessoal não está acostumado, não tem o hábito de se alimentar. Então, nós, como temos esse produto aqui, nós estamos incentivando nas oficinas, fazendo demonstração de como usar a proteína da soja que temos aqui, o leite de soja, as farinhas de soja, para complementar a nossa alimentação. Ficou curioso com o que pode ser feito com a soja? A extensionista Leni Froelich apresenta uma receita fácil e saborosa que tem o grão como ingrediente. Bom, hoje vamos demonstrar a receita da rapadura de soja. Os ingredientes estão aqui: uma colher de margarina, uma caixa de leite condensado, duas xícaras de açúcar e três xícaras da soja já torradinha. Vamos demonstrar o procedimento de como fazer para torrar essa soja. Aqui está a soja em fervura. Ela é colocada para ferver por aproximadamente 10 minutos. Após esses 10 minutos, tiramos e escorremos em um escorredor. Iremos lavar na água fria, passar para uma bacia, aonde tiraremos a película da soja. Agora a gente escorre bem a soja já lavada, tirada a película, escorre bem a soja. Deixa sair a aguinha toda fora e coloca essa soja para torrar. Agora essa soja vai para o forno, assim para torrar. Agora essa soja vai para o forno por aproximadamente uns 30 minutos para que ela fique sequinha, torradinha. Passado o tempo de forno, vamos ver como a soja está. Totalmente torrada e pronta para usar. Acrescente na panela a soja já torrada, as 3 xícaras e as 2 xícaras de açúcar. E levamos ao fogo. Vai ao fogo e não precisa esperar caramelizar, apenas derreter o açúcar. Agora colocamos a margarina. Uma colher de margarina, então. Agora, adicionamos a caixa de leite condensado.
e continuamos mexendo até que dê o ponto de rapadurinha. O que resta desejar depois desta delícia estar pronta é um bom apetite. Fantástico, é substituição pelo amendoim, é uma proteína nobre e é um produto fantástico, muito gostoso para degustar. Pois é, Thaline, o Rio Grande do Sul é um dos grandes produtores de soja no Brasil. E agora as famílias do meio rural estão descobrindo várias formas de aproveitamento do grão na culinária. E lembrando que as nossas receitas, bem como as reportagens, estão no site www.emater.che.br e também no endereço youtube.com/ematerrs. E você também pode assistir o programa através do endereço tv.emater.che.br.